com vocês que nós tá bom, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E como o Deva diz, bom dia, boa tarde, boa noite, bora começar o vídeo. Amanheceu, aqui minha barraquinha, tava dormindo, muito bom, frio, aqui faz um frio. Engraçado, é eu parar e faz um frio desse tanto, tá aí, doido. Bom dia, Franciele. Bom dia. Tudo bom? Tudo ótimo. Dormiu bem? Graças a Deus, dormi. Oh, não passei frio. Eu acho que nós não estamos no estado do Pará, viu? Ah, não. O lugarzinho que é frio? Oh, aqui é assim, frio de noite, frio de manhã e o calor insuportável de tarde. É. Mas e tá bom. Aí quando dá, tá anoitecendo, frio. Frio. Começa o frio. Ainda bem dessa vez eu venho preparado, porque ano passado... Ah, Maria. É, esse ano, olha lá, minha coberta tá mais grossa dessa vez. Que Deus é mais, viu? É a nossa canoa aí da Soma Náutica. Pra quem não tá acompanhando, estamos fazendo uma rifa de uma canoa igualzinha a nossa e a da Soma Náutica. Tem uns banquinhos ali. E pra participar é bem fácil, hein? O link tá aqui na descrição do vídeo. Pá, com apenas um realzinho, você pode levar uma canoa da Soma Náutica com carreta pra sua casa. Acima de 15 bilhetes sai a 75 centavos cada bilhetinho. E acima de 100 bilhetes sai a 50 centavos o bilhetinho. Então temos duas promoções aí pra vocês, hein? Quanto mais vocês comprar, mais chances vocês têm de ganhar. Fran já tá aí num vício. Ela já vai com a varinha de bambu e a outra. Fernandinho tá ali. Bom dia, Fernandinho. Bom dia. Já quer pescar? Preparando aqui, fazer um lanche ali pra nós descer o rio, né? Hoje sai, né? Ontem... Se Deus quiser. Ontem eu pescar, pô, né? Ontem perdi só um... Esqueci até o nome do filho. Mandubé. Ah, o Mandubé. É. Hoje sai. Os meninos estão ali, ó. Licencinha aí, Fran. O Deva, mas o tio Mauri acordou aí. Bom dia, meninos. Bom dia, bom dia. Tudo bem? Tentando pegar um piau aqui. Nós jogamos um milho aqui, pôde. Fedorento. Não é fedorento, né, Mauri? Vai dar certo. Tá beliscando. Aí, ó. Tá beliscando? Beliscou o meu, beliscou o do Mauri. Uai, então vai ser bom, hein? Os pescadores que é ruim. A Fran vai chegar aí agora, ela vai pegar o peixe. E... Lá vai a Lívia. Oh, a... Bom dia, Adriana. Bom dia. Eu queria que você... O que você ia falar? Ia falar para as mulheres. Eu, você, Fran, no caso. A gente agarrar na louça, não deixar a Lívia lavar a louça. Porque ela tá com a perna doendo. Ela não vai aguentar ficar abaixada aqui lavando louça. Ok. E se os homens quiserem ajudar também, né? Tá ok. O bicho, você viu ali que já tem dois pescando, né? Pois é. E eles ajudar também na balança. A roupinha mudou? É, esse aqui é pijama. Daqui a pouco eu vou tirar meu pijama. Gente, é por que a gente fala isso, Adriana? É porque no ano passado eu vim... E eu não sabia como era, eu não tinha costume de ir acampamento assim, desse jeito. Aí eu trouxe só duas roupas. Aí ela tirava uma, lavava, depois tirava outra e lavava, duas, vestia outra. Três blusas, eu trouxe três blusas e duas calças, só. Aí eu fiquei revezando. Eu, pra mim, não tenho problema com isso. Não. Eu sou muito simples. Bom Mas, demais. Mas, nesse ano, vamos mudar a simplicidade. Ano passado, a Adriana, todos os vídeos apareceu com a mesma calça. Nesse ano, eu nem trouxe ela. Então vamos lá mostrar ali. Ah, essa aqui, gente, essa aqui é a Lívia, mãe essa da Fran. Bom dia. Você tá com a perna doendo e tá de bermuda, dona? Tô. Do jeito pra pegar que eu friagem? Deitei, eu amanheci. Mas passou frio, não? Tudo bom, não. É. Não. Tem cobertor de orelha pra esquentar ela. Esse aqui é o Fernandinho. Bonito. Marido da Lívia. Te amo, amor. Ah, que melosidade. Ó, parece que eu vi uma coisinha aqui bonitinha, ó. Esse aqui foi do casamento. Eu lembrei do casal da Bucá. Eu lembrei do casal da Bucá. Essa daí, a nossa... Gente, essa camiseta aqui foi a nossa primeira camiseta que a gente fez. Na época foi com a Presa Viva aí, ó. Fizemos esse desenho assim, ó. Até o pirulitinho tá na foto. Foi nossa primeira camisetinha. E assim somos nós.
Esse daqui, ó, é o Alex. Boa tarde, boa noite. Tudo bom, Alex? Tudo bom, eu sou o campeão do ano passado, 2023. Esse ano... Nossa senhora, tem que serei pisar. Serei o campeão novamente, 2024, não. Bicampeão, esse ano, na verdade. Esse ano você vai dar oportunidade para outras Tanto pessoas. Tanto é que nem pescar ontem à noite, o pessoal já foram pescar ontem Mentira, à noite. Mentira, tava passando mal, e não eu tinha ido. Cheguei, fui arrumar o acampamento primeiro, para depois eu ir pescar. Eu falei, eu só vou pescar quando tiver tudo pronto. Serei o bicampeão. Beleza? Então tá bom. Bom dia, boa tarde. Só que esse ano, troféu do casal WK. Casal Calibre esqueceu. Ó, Deva já tá aí no ranking de 58 centímetros. O casal WK, WK já está muito adaptado aos acampamentos. Mas nós só tem um troféu. Porém, não é dessa vez que eles vão ganhar o troféu. Não, vai Desculpa, sim. Desculpa, tá? Eu profetizo na minha vida, em nome de Jesus. Alex, ano passado ficou com a edição do passado. Esse ano é o do casal. Então vamos lá, gente. Vamos começar o nosso dia, tomar café e partiu. Pescaria, bora lá. Olha aí, galera. Olha o Deva. Deva pegou um peixinho. É a cagona. Olha aí, ó. Falei pra vocês que eu devia pegar, ó. Já, essa daí você sabe que ela é boa pra peixe de couro, né, amor? Vou guardar pra isca. Guardar pra isca aí, ó. Mostra ela direitinho aqui. Vou tentar pegar um bocado pra fazer isca pra galera. Que linda. Agora vai. Só foi sair do local, porque, amor, ali tava muito na beiradinha, né? Uhum. Aqui aí. Eu botei mais no meio um pouco. Poitamo aqui, uhum. Joguei uns milho e já deu a primeira. Deu a primeira. Olha lá, vou colocar aqui no viveiro. E vamos para a próxima. Bora pro próximo. Olha a minha amiga ali. Ah. Um dia bom. Olha lá, pera aí. Vou chegar mais pertinho para vocês verem. Olha o mandi que ela pegou. Parabéns! Olha aí, galera. Bora dar uma saidinha. De canoa para ver se nós pega um peixinho. Olha, sai do barranco. Azara. Deu certo. Melhor descer sem o motor. É, não tem risco, né? Agora acho que já pode ligar, não? Já sim, vou sentar aqui. Na minha cadeira de motora. Olha o tamanho do chapéu desse homem, gente. É impressionante. É para cobrir do sol. Vocês vão pegar a traíra que aquece lá por lá ontem? Traíra? Vamos. Não, a traíra que eu sei, seu pai tirou ela no olho, né? Ela tava pega, tava. Os dois ali olhou, vai pegar não. Não. Oh, só de bacia. Só é pelado de bacia. Eu acho que lá vai dar sol. Ó, o Mauri já pegou um peixinho, gente, ó. E com milho ainda, ó. No milho. Uai, mandizinho, Mauri, ó. No milho. É isca. Já é nossa isca, três pedaços. Ano passado você pegou trairão bem aqui, ó. Foi com um mandinho. Naquela pedra com cabeça de mandinho. Então, aí, Maurinho. É um chamado, vai que hein? Significa que já tá te dando um sinal aí pra você fazer. Olha, eu peguei por fora da boca dele. Oita, cuidado que tem esporão. Quieta, filho. Só vai. Olha lá. Dá pra ver? Dá pra não cair no teu pé. Bem. Vamos lá. Vai pro próximo. Bora pro próximo. O alicate tá dentro da mama. Gambiaba aí, tá pegando. Nossa, é grande. Tá dentro, foi bem pro mato. Ah! Olha! O passaguá tá aí? Olha, gente, a minha amiga pegou um peixinho aqui que parece que é uma piabanha. Nossa. Olha Caramba. O tamanho, Fran! Fran, essa é grande. Pode pegar, Deva. A hora que você quiser. Pega. Caramba. Pega, amor! Nossa, Deva do céu. Mostra aqui, Fran. Olha, arrebentou o passaguá aí, ó. Não, já tava. Ah, tá. Pera aí. Tá não, tá bem fisgada. Tá bem. Não tinha escapado. Ô, amor. Caramba, essa é gorda, hein? Olha o tamanho. Mostra aqui. Nu. Nossa. Olha o tamanho. Coloca ela de lateralzinha, Fran. Quem diz que é quieta? Bonita demais, hein? Olha que linda, tá no seu rosto. Tá no seu rosto, isso. Aê. Caramba, essa é gorda, Deva. Que linda. Que isso, mulher. Ei, já fez a abertura da pesca com a piabanha top, hein? Sabia que esse peixe é muito gostoso? Eu acho que eu comi ele um pedacinho ano passado, não lembro. Qual que é essa isca aí que você tá usando? Traíra.
Olha aí, galera. Pedaço de traíra. Pedaço de traíra e pegou aí, ó. Que lindo! Bora pra próxima. Bora pra próxima. Nossa, né? É, galera, aqui não deu mais nada, só a Fran mesmo que pegou o... Piabanha. Agora a gente vai trocar de ponto. Os meninos já chegaram por aqui também, ali é o Fernandinho mais a Lilia. E o Alex já desceu, tá lá embaixo, lá, já. E vai passar por ali, ó. Olha aí, ó. Duas pedras. Gente, o rio tá muito baixo. Tá em cima das pedras. Fila de fuga. Vai dar certo. Só que eu vou esperar o Fernandinho terminar ali. Vira o bico e encontra lá na ré. Vem controlar na frente. É. Aí, galera. Cantinho, vamos passar bem ali agora. Bem no cantinho. Agora tinha umas gaias ali antes do Fernandinho tirar. O Alex mais a Adriana passou, foi dentro. Doido, doido. Ui! Acertei minha costela. Pegou mesmo? Pegou, mas foi de leve. Mas deu certo, né, Júlio? É. O importante é o que importa, não é? É. Já dizia o filósofo. Aqui, os galinhos. Esses cantinhos aqui mais tarde deve ser bom pro Tucunaré, né? Pode ser. Ontem, ano passado, Zizi pegou aqui, ó. Ou foi lá pra baixo, nem lembro. Ali no cantinho ali, ó, tá a Adriana, mais o Alex. Já estão ali, ó, no jeito ali da pescaria. E a Lilia, mais o Fernandinho, parou do lado dali, ó. Esse preto aqui é pedra. Deva, cuidado que pode ir no seu aí, viu? Cuidado. Que linda. As vermelhas. Olha, o Mauri vai jogar a tarrafa pela primeira vez. Essa pegou uns maiores peixes. Vai dar certo, vocês vão ver. Pegou? Eu vou pegar o ângulo certinho. Mauri, você joga a tarrafa tão bem. Igual toca bateria. O peixe que também foi tudo embora. Correu. Não abriu? Ó. Vamos ver aqui. Vivo. Agora vai. Muito forte, né? Jogar mais perto aqui. É, mais perto. Agora bora para a terceira tentativa. Agora eu acho que vai. Eu acho que tem que abrir ela mais. É, achar eu também acho. Ó, oh, deu uma melhorada. Piorar não tá piorando, já tá bom. Já melhorou, bem melhor do que a primeira vez. Ele sentiu engana. Vibrar alguma coisa aí? Não. Não? Vamos ver. Agora nós conseguimos. Tá bom. Tem que aprender. É, uma hora sai. Só foi. Aí, agora vamos lá. Quarta tentativa, agora eu acho que sai alguma piaba. Tu tem que continuar mordendo. Ah! Lero, lero. Se tu continuar segurando aqui, aí solta na hora. É. Aí solta. É, que aí pega o ângulo pra dar. Aí fica mais aberto. Vamos tentar. Vamos ver se o Mauri falou que sentiu alguma coisinha. Olha lá, é um garrancho. Não, tem, tem peixe! Tem peixe! Ah, mas... Oh! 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 Nossa! 10 horas de pescaria, olha, ele não tá. Erra. Gente, é o tanto de mandi. Isso aí você tá lascado, Maurinho. Tá lascado, porque eu escondei. Vou tirar isso aqui agora, hein? Vai lá, amor. Nossa! Ele não acreditou em mim. Na terceira, Kessy? Na quarta, essa é a quarta. Mauri, só que esse daí tem esporão, cara. Tá todo lá, traz alicate pra nós aí, dois. Vamos, pera aí.
Olha, galera, eles pegaram um peixinho ali, ó. Aquele ali é o Alex, mais a Adriana. Tá bem longe, então a imagem não vai ficar tão boa. Mas pelo que eu tô vendo, parece que eu mandei. Fala assim, Adriana, mostra aí. Adriana, mostra o peixe! Aqui! Ué, não dá nem pra ver. Que é? O que foi isso, Mauri? Que esquisito! Tá enganchado. Olha lá na ponta lá enganchada. Rapaz, pegou! Ai, olha que desgrama desse trem! Que bagunça! Mandi, outro mandi. Não, mandi, já chega, né? É. Depois daquela tarrafada, já chega de mandi. Olha lá, galera, ó, o Fernandinho, ó, pegou ali um peixinho lá, ó, um cachara, olha que lindo. Mostra, Fernandinho, pra nós. Esse aí a gente usa de isca. Olha lá. Ó o Fernandinho lá, galera, ó. Representando. Pega ele aí, mostra ele melhor, Fernandinho, por favor. Deixa mais folgado que eu vou puxar pra frente. Olha que bonito, gente! Parabéns! Bora pro próximo! Não! O David, ele tá largo pra pegar um peixe, viu? Cachara! Cachara! Não, é piranha! Essa pose droga. Toda pra pegar uma piranha! A piranha! Tá vindo rebocada? Tá, vou tirar logo! Pra quem não sabe pescar... É! A piranha, o Deva pegou uma isca pra gente. Deixa eu pensar nada. Olha o tamanho dela. Boa. No piranhão. Cê besta, rapaz, dá uns filé bom, amor. E galera, ela comeu. Eu mal joguei, ela pegou. O lugar que tem peixe, nós usamos piranha de... Quando tem muito peixe, né? Nós usamos piranha de isca. Uhum. O lugar que tem pouco peixe, se não for uma isca boa, não pega de jeito nenhum. Mas aqui pega com piranha, com mandi, com qualquer coisa. E essa aqui nós vamos fazer ela de isca. Pegou, Maurinho? Não, falhou. Falhei na missão, foi mal. Quase que saiu um peixinho ali agora. É. Deve ser piranha também. Os meninos estão ali, ó, já chegaram ali. Alicates. A Fran tá do lado de cá. É aí. E o Deva acabou de pegar aí a piranha pra gente fazer a isca. Então vamos lá, agorinha deve sair algum surubinho. O Fernandinho já pegou um surubinho hoje, saiu só uma até agora, né? Conhecido como Poço da Fran. Poço da Fran. Sempre que a gente vem aqui, nunca decepciona, sempre pega. É verdade. Então vamos lá pro próximo. Amor, pode passar por... Olha aí, galera. A Fran. Escapou. Foi o oi da Adriana, de novo. Oi, meu? Arrependido. O que você tem a dizer sobre isso, nada. Fran? Vou ficar calada. Porque eu achei que era uma piranha e era um cachara. E agora eu fiquei triste demais. Mauri. Bosta! Cacharinha bom! Ó, tô mexendo a minha. Vamos ver se vai. Ah. Ó, vai. É você? Oi, vem aqui pra debaixo do barco, ó. Devo trazer na minha linha. Erro de gravações. Essa aí vai ficar preto e branco. Que triste. Aí, galera, ó, a Lili aqui fritou um peixinho. Esqueci de filmar pra vocês, mas olha aqui, ó. Peixinho, um surubim. O surubim foi de hoje esse, né? Foi. Surubim. Aí os meninos estão aqui, ó. Todo mundo almoçando, ó. Deva já tá aqui com o pratinho dele, comendo um peixinho, uma carninha de porco, terminando também. Carne de lata e o peixe frito. Mauri já tá finalizando carne, também. Carne de lata lá da Luciene. É. Não é de lata, é carne de porco enlatada. A Fran aqui também já tá almoçando. Peixinho. Esse daqui tá pegando no prato alheio. Ó. Sabe que peixe é esse, gente? Surubim. Não é surubim, é o cachara do Pará. E a Adriana também já tá aí comendo. Uma saladinha. Saladinha com peixe. Que a gente tá aqui. Ficou sem sal. Ficou sem sal. Sem sal de tudo. Aí, Lilian. Tinha que falar. Lógico. Amor. Não, é claro, aí eu vou pegando o peixe. Como é que você faz? Você tempera na hora e frita na hora. O gostoso do peixe é um sal. Então tempera mais cedo. Briga. Coloca muito sal e reclama. Se coloca pouco, não, reclama. Não, tá sem sal? O bom é estar sem sal. Aí. Tá mentindo, então? Não, não tá.
Ué. Bota eles pra temperar a próxima vez, Línia. É o cara do paladar mais refinado que tem aqui de vocês, sou eu. Meu pai se você falava, não reclamar, não é o Fernandinho. Meu pai é mais chato. Meu pai falava, eu sou do paladar refinado. Seu pai já foi. Até você. Toda vez que eu chamo ele. Viu, Alex? Hã? O Alex, você é você. Toda vez que eu chamo o Fernandinho pra almoçar lá em casa, quando eu tô fazendo comida, eu já falo com o Alex. Eu duvido que você não vai reclamar. Não, não é ele, não. Eu não, falo, não é ele. Eu falo mesmo. Quer sem sal, eu falo. Fala sério. Vou roubar um pedaço da Adriana. Vai lá pegar. Não, você rouba do meu toda vez. Passa aí. Não, mas eu gosto de roubar do eu seu. Eu vou morder igual a Cassi me mordeu. Eu mordi ela, gente. Ela foi pegar um carne de porco no meu prato, eu peguei, dei uma dentada nela. Aí, agora não deixei. Meu dedo onde o sucuri... O que aconteceu? Sucuri. Não, sucuri não, foi o marimbondo. O marimbondo. Será que foi o marimbondo mesmo? Mas foi, pisei nele, que esse preto desse tamanho. Só o, pé, só o ferrão dele era assim, ó. Pegou por lá e varou aqui, ó. Aí, credo, exagerado aí. O David trouxe o específico pessoa e eu tomei ali a polegada. Você trouxe? Aí deu pra ele. Ah. Aí o David me deu e eu... Parabéns, David. David te deu e eu sei o quê? Tomei. Específico pessoa, lá do São Pedro do Xingu. Agora à tarde, galera, pescaria. Vamos descer lá pra baixo de novo. E o Fernandinho pegou um peixinho. Ergue aí, Fernandinho, vai. Cacharinha. Ergue, corre. Tira ele, pai. Olha lá, ó. Fernandinho. Fernandinho pegou um cacharinha agora. Acabou de pegar. A gente chegando aqui. É grandinho, ó. Vamos lá. Mostra aí, aê, que top, mais um, segundo de hoje, hein, Fernandinho? 90 centímetros, vai levar o troféu. Esse daí não dá 90 centímetros, não. Aí, ó. Quer medir pra gente ver? A vara, dá, a vara. Quer medir, não? Vou soltar. Vai soltar ele? Vai soltar mesmo? Oh. Ah, seu mentiroso. Bora pro próximo. Que besta! Chega lá perto, Maurinho. Vamos pegar a trena. Você pegou com o cara que desceu pescando aí? Vamos meter ele aí, ó. Tem a trena aqui, peraí. Caramba! Não, esse não foi o Fernandinho, não. Puxa nós próximo um pouquinho, Deva. Quer chegar perto também. A gente quer triscar no peixe. Passa a mão no Fernandinho pra dar a sobra. Passa a mão aí no peixe. Nossa! Bonito, hein? Vamos medir, peraí. Da medida. Uhum. Caramba, hein, Fernandinho? Liderança no troféu, puxa, hein? Aí, só dessa vara sua. Até puxa. Agora. Boquinha dela. Assim, é? É. Ó, 92. Não, mentiroso. Tem que topar lá? É, uai. Não, uai. Vem trás e pra cá. Bem pertinho. Assim, né? Isso, tá boca bom. Fechada. Fecha a boca, amigo. Caramba. Estico. Peraí, mas a trena, estica a trena. Peraí, deixa eu puxar ele aqui. Manda logo. 76. 76 e meio. Ó, minha direita. Ó, aumentou lá, ó. Boquinha lá, fechada, tá aberta aí. 76. Boa, hein? É, vai pra vida. Vai. Ah, vai. Vai pra vida. Vai pra vida eterna, né, Lília? Vai. Não cabe, não. Caramba, bom isso aí. Que isso que você tá usando, Fernandinho? Cabeça da... Ai, a vara. Cabeça da... Piranha. Cabeça da piranha. Então vamos lá, cabeça da piranha. Agora não vamos desperdiçar nenhuma piranha mais. Bora pro próximo. Ah, não, foi não. Foi não. A piaba, a única piaba. Eu tô de piaba ainda. Assim, cadê minha piaba? Ninguém assim, mexe. Eu tenho piau. Eu sou piaba. Não é assim dessa escrita. Oi. Olha lá, a piranha vai comer minha piaba. Deu dois puxadinhos e vem da rua. Nossa. Que top.
Olha aí, peixe. Fran, a Fran pegou um peixinho. Piranha agora, agora eu vi. Olha lá. Isca. Ui. Piranha. Oi, mostra ela aqui, Fran. Piranha. Bora pro próximo. Próximo. Ó, oh, gente, a Fran. Ué. Que ela isso, Mauro? É um peixe? Vamos ver o que que é. Será que é o primeiro trairão, Fran? Atracajá! Olha o tamanho desse trem. Tu solta foguete não, Deva. Eu sei que essa boa. Me ajuda, Deva? Eu acho que tá fácil pra tirar. Difícil aqui, ó. Ca... tá podre. É, você não tá não, né? Eu faço isso. Você deu aí? Que nojo, gente. É o peixe, né? O tracajá aí. Oh, eu achei que era tipo ou uma raia, ou senão seria uma trairão, um traíra, sei lá. Calma, deixa eu botar o alicate aqui. Oh, obrigada, Deus. Parabéns, Ivonils. Você salvou. Fala igual ela assim, thank you, somebody love. Thank you, somebody love. Love, bug, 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 bug. Então vamos pro próximo. Tracajá não. Eu não quero mais essa aí. Aí, Thiago, ó, sua amiguinha aí pega tracajá também, Thiago. Não é só você, não. Parceiro. É nóis. Já pensou ser um tracajá também? Ser um tracajá vai ser legal, hein? Chegou. Hein? Hein? Boa, boa, boa. O meu tá embaratado, viu, ali, ó. Eu tô pegando acho que tá do dedo. Ó. O poço da Fran nunca decepciona. Parece surubim, será? Não, piranha. Piranha. E é pequeno. Piranha, mais um. Outra piranha que fica comendo as iscas da gente tudo. Isso aqui não fala que é o poço da Fran, porque da outra vez ela que escolheu esse poço aqui, ela pegou um bocado de peixe aqui nesse poço. Aí, esse ano... Aqui não erra não, pelo menos um piranha não tira daqui. Esse ano ainda não sai um peixe bom aqui não, só as piranhas. Só piranha. Nesse poço, né? É o poção aí, tanto que é bonito. Bora pro próximo. Vai virar isca? Não. Vai soltar? Você que sabe, vocês querem que... Ah, tem. Tem muita isca, né? É. Tem só os mandis de isca. Aquela piranha acabou tudo, tá? Acabou. Então deixa, sei. Vou deixar, né, então? Uhum. Vou quebrar a boca dela e deixar ela aqui. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou colocar aqui, ó. Agora, um piau que eu peguei mais cedo. Vou iscar ele dessa forma. E vou jogar. Deixa eu ver, mais três de novo. Pera aí. A forma. Dessa forma aqui, ó. Deu pra ver? Uhum. Vou jogar. Vamos ver aí o que que vem agora. Pronto. Vamos aguardar. Tentando esquecer, sonhando seu corpo na cama alugada. Aí dentro do seu coração e nesse lugar que eu tô, ninguém me tira. É, galera, é isso aí. Chegou a noite, chegamos no acampamento. A gente já jantou. Já tomamos banho na água fria, que é frio, frio, frio. Que foi os peixes que saiu hoje. É, juntando as três canoas, né? Deu esses peixes aqui, deixar esse pendurado amanhã, botar no gelo. Aí. Galera, já tá dormindo a maioria, tem mais gente banhando. E eu e a Cassie vai dormir agora. Frio, amor? Tá um pouquinho frio. Aqui nem parece que é Pará, né? Que é o Pará, galera, mas é bem perto da divisa com Mato Grosso. E aqui é frio, frio, frio. Toda vez, no ano passado não é veio, mas nós passamos frio. Esse ano não é veio até mais preparado, né? Com coberta grossa. Blusa de frio. Blusa de frio. Uhum. Que a gente já sabia. Então esse foi o dia de hoje aí.
Eu peguei um... Ah, graças a Deus, eu peguei um surubim hoje. Hoje eu não peguei, mas tu pegou. E ontem também tu representou aí. O vídeo anterior foi eu, esse vídeo foi tu que representou. Graças a Deus, né? Nós pegou. Aí amanhã nós temos que tentar ir, né, recuperar o troféu, porque até agora o troféu é do Fernandinho, né? Com um peixe de 70 e... quantos centímetros? 76. 76. Temos que tentar recuperar aí, hein, irmão? Pra esse ano ir pra... Por enquanto tá com o Fernandinho, mas ainda tem amanhã, depois de amanhã. Tem até sábado aí, né? Vamos ver o que acontece nesse decorrer aí. O jogo pode virar ou não. E, gente, sobre a questão da canoa, hein? Se você não tá participando, você já participa. Por apenas um realzinho, você pode concorrer, né? Uma canoa da Soma Náutica. Uma canoa igualzinha a nossa. É, com carreta, tá? E todos os acessórios, né? Isso. Tapete, banquinho de couro, carreta, a capotazinha, né? Uhum. A lona para não pegar poeira. E temos dois combos promocionais, acima de 15 números. É, cada bilhete sai a 75 centavos e acima de 100 sai a 50 centavos. Então tem dois combos aí promocionais para vocês aproveitar. Fosse eu comprar de 100 números. Para você garantir logo, né? A gente já somos 50. Saia só 50 reais. 56% já. No momento nós está gravando esse vídeo, mas quando ele for postado já vai estar mais, né? Bem mais. Já vai estar quase acabando ou acabado. E avisando vocês aqui, a gente não colocou data de finalização, porque a gente só vai finalizar assim que a gente vender todas as cotas. Aí sim. Mas pode ficar tranquilo que a gente vai mostrar aqui quem é o ganhador ou a ganhadora. E não vai demorar, porque tá indo rápido, graças a Deus. Então, obrigado a vocês todos aí. Um beijo e até o próximo vídeo, com fé em Deus. Tchau. Tchau, obrigado. Até amanhã. Vamos dormir e amanhã cedo de novo. Yeah.